do município de Retirolândia. Thank you.
Prioridade inicial as crianças do CAEP e da educação infantil, aquelas que participaram do trajeto do desfile, em seguida atualizaram os estudantes que estão fardados e depois os restantes, só para a gente organizar aí a distribuição. Primeiro CAEP, crianças do CAEP e a sua educação infantil, os estudantes que participaram do desfile, seguindo os estudantes que estão de farda e depois os demais. A prioridade para as crianças da educação infantil inicialmente e as crianças do CAEP.
aplausos para a Fanfarra Luiz Navarro.